indígena, no final das contas. O pobre, o excluído, foi levado em conta. E o colorido das escolas tomou conta. Não há colonização e numa afronta. A escravidão e a exclusão escrota. E de orgulho renovou-se a nossa cota, e de alegria que revive e não se esgota, e que resgata o sonho, a esperança morta. E campe renovaram-se com outras visões e perspectivas, percepções e óticas. Com as cordas. As cotas abrem portas e comportas de uma represa de potências que brotam e mudam mundos, mudam vidas que importam. E já não onde passar incógnitas, e na nação onde brilhar indômitas com as cotas. As cotas. Sermos heptas, sermos octa, e afirmarmos uma força apoteótica, e escrevermos uma história de quem opta pelas cotas. Oi, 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 oi. Isto se nota. E o desempenho igual ao que é geral e mede nota. E é isto que revela cada estudo, cada mostra. Nas salas, corredores e no campus tudo mostra. As cores do país, do povo de que a gente gosta. As caras do Brasil que a gente aprova e no que aposta. E a prova da aprovação das cotas, a resposta de tal questão nas universidades está exposta. Que racial e socialmente mesmo só se nota. De um corpo decente e justo, justo se adotam. As cotas, as cotas, as cotas abrem portas. As cotas, as cotas, as cotas abrem portas. As cotas, as cotas, as cotas abrem portas. As cotas, as cotas. As cotas abrem portas. E já que a viu desigualdade nos revolta, e já se viu que a vive revira a volta, e a biodiversidade humana nos exorta, e um plano de oportunidades mil a porta, e deixa a casa grande, a branquitude atônita. O deputado que é de fato e que denota, que é democrático, que não é um hipócrita. Um bosta, um homem botas, não se obsta. E não boicota, e não sabota, e vota pelas cotas.
já que nossas cotas são anticaóticas e antirracistas, dignas de nota. E antes de tópicas, porém, não são exóticas, já que são tópicas e utópicas, são ótimas nossas cotas. As cotas abrem portas. As cotas abrem portas. Sai, sai, sai. As cotas abrem portas. Criança, eu não via médicos pretos, advogados, professores, nunca tive um professor preto, indígena. É a defesa da universidade, é a defesa do Brasil, porque são jovens potentes, são jovens que vão contribuir com o desenvolvimento do nosso país, né? Nós não queremos apenas permanecer na universidade, mas a gente quer cada vez mais diversificar ela com a diversidade que o nosso povo tem. E no que depender da gente, dos estudantes, a gente vai lutar muito para que ela permaneça e que seja uma política pública que continue garantindo a entrada do povo negro, dos indígenas, dos mais pobres no ensino superior.